minhas lindas, tudo bem? Peço pra você aí que ainda não deixou o like, deixa o like, se inscrever aqui no canal, comenta, compartilha com as amigas. E hoje é quinta-feira, amanhã é feriado, sexta-feira. E vocês viram, né? Eu limpei o fogão. Aí, o que mais que eu fiz que eu mostrei? Ah, coloquei os panos de molho. Eu sei que vocês vão falar, Rafa, mas você vai manchar teus panos, você colocou que boa, água sanitária e tal. Bom, né? Só sei que ia ficar lavado. Se manchar, eu não sei. Porque eu sempre coloco. Fala, que boa, né? Aquele paninho laranjado, ele já tá tudo manchadinho de que boa que eu já tenho colocado, mas já era, né? Mas é isso, gente. O importante é desinfetando, né? E o que, que eu estou fazendo? Eu já lavei a louça do almoço. Já limpei o banheiro, lavei a pia, limpei o vaso, passei álcool. E ó, arrumando roupa do marido. Olha só, gente, tanto de roupa, né? Então aqui, ó, tô arrumando as calças, né? Falta essa parte pra mim dobrar certinho, tirar. E vou arrumando, vou organizar da Maria também, tirar o que não serve pra ela, poder doar, não sei pra quem, né? Mas eu vou também arrumar minha parte. Hoje eu tô pensando em ir lá na loja, lá em cima, aquela loja que eu sempre vou, comprar um presentinho pra uma priminha minha, ela vai fazer 5 aninhos, né? Que engraçado, né? Quase a idade da Maria, mas é prima minha primeira, da Maria segunda, prima segunda, né? Ela fazer aniversário, eu tô pensando em comprar um presente pra ela, mas eu não sei se eu vou, gente. Não sei se é coragem de deixar, eu vou. Vou ver se minha mãe e minha irmã chegam mais tarde aqui, porque ontem ela não veio aqui. Mas vamos ver. Peço pra vocês passar no canal das minhas duas parcerias, Receita da Flávia e a Mayra Macedo, tá bom? O link dos canais estão aqui embaixo. Vão lá visitar o canal delas. São canais diferentes, elas são, tipo, totalmente diferentes de mim. Tipo, moram em lugares diferentes, São Paulo. Eu acho que as duas moram em São Paulo, se não estiver enganada. Se não estiver enganada, é tanta gente que até bagunça a cabeça, gente. Mas vão lá, são os costumes diferentes. É bem legal ver. Que susto que eu levei, a Maria fazendo barulho. Então, eu peço pra vocês também passar no canal da Letícia Lima. É uma menina aqui que mora na minha cidade. Uma amiga minha, né, que mora aqui. Vão lá cutucar ela nos comentários pra ela poder vir aqui em casa, gente, gravar comigo. Eu falei pra ela, né, mas vão lá encher as paciências dela. Vou deixar o link do canal dela aqui. E ela começou o canal agora, gente. Vamos ajudar ela a bater 100 inscritos. É recente o canal dela. É bem legal o canal dela. Olha, ficou assim, né. Tá bem vazio esse lado, porque eu dividi as roupas do meu esposo, é muita roupa, pra um lugar bem apertadinho, que é bem apertadinho, sabe? Ficou assim, bem arrumadinho. Aí outro tanto de roupa, eu coloquei lá no outro guarda-roupa. Ó, roupa da Maria arrumadinha. Pode no, na filmagem, parece tudo bagunçado, mas eu entendo a bagunça que tá ali, gente. Mas tá arrumado, tá? A bagunça arrumada. Ó, daí eu vou mostrar a minha parte. Ó, ficou bem assim, arrumadinha. Ó, daí os cabidinhos, né? Deu arrumadinha também. Aí esses produtinhos aqui dela, tava tudo ali. Eu tirei dali e coloquei aqui. Aí eu coloquei minha bolsa aqui, a caixinha do celular novo que eu comprei, né? As coisinhas. Daí eu coloquei mais uma coberta aqui, que aqui ficava... Não lembro o que que ficava aqui, mas que tinha um espaço. Ah, é, essa coberta ficava lá no guarda-roupa. Aí eu tirei e coloquei aqui, pra no espaço do guarda-roupa, colocar a roupa. Já ficou arrumadinho, gente. Daí agora, o que que tem que fazer? Ir lá fora, tirar a roupa do varal. Dobrar a roupa, ó. Eu gosto de fechar a porta enquanto eu tô lá dentro, né? Ó, tem roupa aqui pra tirar a minha. Tem lençol, ó. Os lençóis. Gente, eu acho que esse lençol aqui eu vou dar pra minha mãe. Porque ele não para na minha cama. De jeito nenhum, não para. Eu não gosto que o lençol fica saindo. Aquele da Maria. Eu vou tirar as roupinhas aqui, ó. E dobrar. Eu queria tanto que a mãe viesse aqui hoje, minha irmã, mas não sei não se vocês vão vir. Que eu queria subir lá em cima. Sabe, é lógico que eu vou, gente. É pertinho de casa. Vocês não tem noção. Mas assim, eu não gosto de ir sozinha. Sabe, eu não gosto. Ó, o telefone tocando, vocês escutaram? Vamos atender o telefone. Não é de casa não, tá? É da vizinha. Eu vou aqui tirar roupa e já que eu volto. Gente, eu já tô aqui em cima. Só esperando minha mãe e minha filha na loja. Eu já fui na loja, comprei um presentinho, depois eu mostro o que eu comprei. Yes! Tô aqui com a Maria. A Maria tá com sono, eu também. Tô com coragem. Deixa eu ver, pega sua mão, filho. Ui. Ó. Maria comprou esse brinquedinho pra ela, esse regador. Vem regar as plantas dela. Da Maria. Ó, meu sobrinho tá ali, minha irmã. Ó, gente, que céu lindo. Azul, que beleza.
Ó, já ouviu. Eu quero eu. Você agora... quer esse? Já que você vai. Chega. Também aqui na beirada. Vamos mandar na rua? Não. Vamos do céu. Ó, gente. Ó que menino arteiro. Ô, menino. Tá com uma pressa, eu acho. Tá com uma pressa, né, Maria? João, vem cá. Não. Deixa eu vir pra cá. Gente, tô aqui esperando. Eita. Minha mãe foi experimentar roupa, tô nessa loja, ó. Tá aqui. Tô aqui comendo brigadeiro. Ó. A Maria foi na padaria comigo? Eu fui na padaria, né? Aí, ela pediu o brigadeiro. Viu lá, brigadeirão? Pediu, né? Falei, você vai comer? Vai, ela não é de comer doce. Pediu, quem teve que comer sou eu, ó. Mas que bom, né, gente? Daí as coisinhas tá aqui. Eu comprei pra minha priminha uma blusinha da Mini. Não vai dar pra mim mostrar pra vocês? É uma blusinha vermelha. Tem a Mini estampada. Porque tá no papel de presente. Mas não vai dar. Eu comprei uma rosquinha na padaria. Comprei um creme na loja. Depois eu mostro pra vocês, gente. Minha mãe já foi embora, minha irmã também. Foi pra casa deles. Aí. Comendo brigadeiro, uma delícia. Tô aqui na rua. Continuar o barco, né, Maria? Continuar o barco. Meninas, cheguei em casa, vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? É, eu comprei esse presentinho pra minha priminha, pra prima da Maria também. É uma blusinha da Mini, né? Um presentinho. Esse creme da Native Spa é muito cheiroso, gente. A meia negra. É minha prima. É sua prima? Tá bom, ó, 54. E comprei rosquinha. Vou abrir aqui pra vocês verem. Paguei 3 e pouquinho nessa rosquinha, gente. Tá na padaria, ó. Deixa eu abrir. Nem sei, é que hora que é agora. Ó, gente, que delícia. Nossa, que delícia. Eu vou cortar um pedacinho pra Maria. E eu comprei. Umas peças íntimas ali, gente, mas eu vou mostrar, né? Ó, deixa eu ver. Vou colocar vocês aqui. Cortar um pedacinho pra Maria. Ela ama pãozinho. Porque o brigadeiro, quem teve que comer, fui eu que comi. Come pãozinho. Gente, isso aqui é um pedacinho? Vou dar um pedacinho pra vocês, peraí. Vamos dar um pedacinho de povo, Maria. Ó, vocês querem, come. Gostaram? Deixa o like, então. Gente, que delícia. Eu amo, amo rosquinha. Eu nem amo. Dá mais essas coisinhas em cima, uma frutinha. É isso, gente. Ai, eu comprei um regador pra Maria. Ai, tô chupando cana. Esse regadorzinho aqui, ó, de brinquedinho, ó. R$10,90. Ó. Encerrar o vídeo. Encerrar o vídeo por aqui. Um beijo. No coração, fiquem com Deus. Até o próximo vlog. Ou no canal das minhas parcerias. Vocês da Flávia, da Mayra Macedo. E tchau!